olha aí, estamos com a V3 no alto, só para vocês saberem. Olha aqui, ó, o barulho que ela fazia na suspensão é essa pecinha aqui, ó. É isso aqui que vai ser substituído. E olha aí, a bieletinha é essa pecinha aqui que faz um baita de um barulho. Então vocês viram, pessoal, uma peça tão pequenininha dava uma baita de uma má impressão, porque fazia muito barulho. Mas quando compramos o carro, nós sabíamos que o barulho era atrás e que a suspensão traseira é muito mais simples do que a dianteira. Então, provavelmente seria coisa simples. A haste do amortecedor, que também pode acontecer, a gente quase que descartou, porque isso normalmente dá problema em carros com quilometragem muito mais alta. Então a gente já sabia que ou seria alguma buchinha ou provavelmente a bieleta. Mas eu quero saber de vocês curtiram esse assunto, essas dicas?